No segundo confronto com as anfitriãs do Zimbábue e primeiro da segunda volta, o selecionador nacional Carlos Aik poupou algumas das principais jogadoras da seleção semifeminina de basquetebol, com destaque para Eleutera Savalan, e que nem equipou devido a problemas físicos, e Anabela Costa, que fez o aquecimento, mas por precaução não jogou, tendo em conta que está a recuperar de uma entorse no pé direito. Mesmo com os serviços mínimos, Moçambique esteve sempre em vantagem em todos os quartos, 14-7, 30-13 na primeira parte, com o intervalo a chegar e o marcador a assinalar 44-20, uma etapa em que a capitã Odélia Mafanela esteve em alta com 8 pontos. Na segunda parte, o cenário repetiu-se e as pupilas de Carlos Aik registaram os parciais de 19-10 e 23-8, que colocaram o resultado final em 86-38, a quarta vitória de Moçambique neste certame, que joga-se em duas voltas e uma finalíssima para decidir a única vaga da região no Afrobasket 2023. Este sábado, Moçambique volta a entrar em cena, defrontando a Zâmbia, que voltou a perder para Angola, que vai na segunda posição e destacada para enfrentar as raparigas da Pérola do Índico na finalíssima da prova. Ok, Anabela foi uma das jogadoras que foi poupada na partida de hoje, depois da entorse que teve. Como é que viu o jogo e como é que está a recuperar? Estou a recuperar bem. Continuo fazendo alguns tratamentos com os treinadores, e, aliás, desculpa, com o massagista e a médica. E quanto ao jogo, eu acho que as colegas continuam ainda com a concentração. E é o que se viu, continuamos a marcar acima de 60 pontos em cada jogo. Vem aí os jogos decisivos com Angola. Até lá, creio que estará apta para poder integrar aqui a equipa do Carlos Aik? Penso que sim. Como eu disse, a recuperação está a ser boa. E penso eu que a partir da manhã ou depois da manhã posso já poder ajudar a equipe. No campo geral, como é que olha para o desempenho da equipe? Como eu disse antes, eu acho que a equipe continua com a concentração acima da média e focadas no nosso objetivo, que é a qualificação. Ok, Mr. Carlos Aik, mais um jogo. Hoje notou-se praticamente que foi uma partida para cumprir calendário, onde só teve a oportunidade de utilizar 10 jogadoras. Sim, basicamente, tanto foi um jogo mais para cumprir o calendário e tentar testar algumas coisas e pôr as atletas em movimento. Portanto, continuamos como estávamos desde que começamos, portanto, até agora estamos num bom caminho, mas ainda estamos longe de alcançar o nosso objetivo. Para aquilo que nós precisamos, até ao fim desta competição, portanto, precisamos basicamente de vencer os 3 próximos jogos. Isso é que seria o ideal para nós e esse é que é, no final, o nosso grande objetivo. O jogo de amanhã com a Zâmbia praticamente vai seguir a mesma filosofia, tendo em conta que vem aí 2 jogos que podem ser bem duros com Angola. Sim, basicamente vamos tentar, pelo menos as jogadoras que são as mais sacrificadas, as mais utilizadas, portanto, a ver se elas jogam menos tempo para estarem mais frescas nos outros jogos, mas atenção com os outros 2 jogos com Angola, o mais importante de todos eles é o último jogo, né? Portanto, o próximo jogo do segunda volta com Angola, portanto, continua a não decidir absolutamente nada e temos que apontar todas as nossas armas para o último jogo, esse sim, esse é que é o jogo da decisão.